Pessoal, e sobre o acará africano? Hoje, segundo dia da choca, ó, os ovos estão bem marronzinhos, né? Porque amanhã, sexta-feira, já vão estar nascendo, com certeza já vai estar nascendo, e eles nascendo não vão ficar nesse toco. Ele vai tirar daí, ele vai esconder eles, né, como eles sempre fazem. Mas aí eu vou mostrar para vocês, aí ó, os ovos estão marronzinhos e os pais estão em cima cuidando.